Estampa no banheiro, você usaria? Sim, não, depende. Eu pessoalmente não gosto muito de estampa no banheiro. Aliás, eu não gosto muito de estampa, assim, até na vestimenta, na decoração da casa. Mas eu vou ver com vocês 10 inspirações e quem sabe aí não tem alguma que me chame a atenção. Bora lá ver 10 inspirações de estampa para ser usada no banheiro. Essa primeira de cara é uma estampa assim que se popularizou bastante, que é a de granilite. Muita gente usou, dá para você colocar assim com papel adesivo vinílico atrás do espelho. Eu gostei, dá um toque diferente. Não gostei dela combinada com esse piso coloridinho. Eu acho que um banheiro todo neutro, clarinho, e você colocar só essa parede de granilite atrás fica muito bonito. Aliás, eu gosto dos granilites que tem aquele tom de terracota. Esse aqui tá mais para as candy colors, um rosinho, umas coisinhas mais pastel. Eu gosto já do que tem preto, de repente você combina com os metais pretos, uma bancada de madeira. Eu acho que ficou charmoso, usaria o granilite. A segunda já é uma estampa assim bem chamativa. Também um papel de parede ou de repente um adesivo vinílico. Essa estampa você já tem que ter muita personalidade para sustentar. Dá um toque diferente, divertido. Mais uma vez, eu não combinaria tão bem com o piso estampado que tá aí com os desenhos de ladrilha hexagonal. Eu acho que ficou um pouco demais, mas eu achei que ela ficou bonita. Ela combinou porque as paredes estão brancas, o armário tá de um verde bem clarinho, os metais pretos. Deu um toque assim bem moderno, diferenciado para o ambiente. Não usaria, achei arriscado, mas achei bonito. Eu vou numerar todas as estampas e eu quero saber qual foi sua preferida, qual você usaria no seu banheiro e qual você jamais usaria. Coloca aqui nos comentários para eu saber. Essa aqui eu achei bem arriscada. Primeiro porque são cores bem fortes, assim, você precisa ter assim, sustentar bastante personalidade para essas cores fortes. Mas o principal é que é uma estampa no revestimento. Na década de 70 usou-se muito revestimento estampado, mas o problema é que essas estampas assim, ou elas enjoam, ou elas acabam saindo de moda. E como é no revestimento, você vai ter que fazer uma reforma para tirar esse revestimento. E tem uma cara de que vai cansar muito, sabe, esse revestimento. Eu achei bonito o formato do azulejo, assim, bem diferente, parece uma escama, mas eu não sei se eu usaria, vocês gostaram? Aí só porque eu falei em azulejo estampado, né, apareceu um aqui que eu super usaria, porque ele tem uma estampa geométrica e ele foi colocado como sendo só uma faixa em cima da bancada. Ficou bem discreto, o restante do banheiro é todo neutro e eu não consigo dizer se isso é um azulejo realmente ou se é um adesivo, porque você consegue esse efeito nos adesivos. Então você pode de repente ter um banheiro que ele tá todo de azulejo quadriculado branco, um azulejo 10x10, 15x15 e você dá essa personalizada com adesivos. A estampa geométrica é uma das estampas mais seguras, vamos dizer assim, com menos chances de você errar, porque é uma estampa assim discreta, uma padronagem que não é muito cansativa, mas mesmo assim é bom ter cuidado. Aqui ela tá colocada assim num ponto ideal, nem muita estampa, nem pouca estampa. Eu gostei. Essa estampa ela tá bem delicada, bem feminina e ela também tá colocada atrás de dois espelhos redondos dourados, num lugar ali que tem tipo uma penteadeira. Então ficou muito delicada, ela compôs muito bem com todo o banheiro. Também é um papel de parede, um adesivo vinílico. No chão a gente também consegue ver uma estampa geométrica. Eu acho complicado, essas referências são de fora do Brasil. E o pessoal usa bastante estampa na parede, estampa no piso. Eu não gosto. Eu acho que você escolhe uma parede ou piso para destacar e o resto fica neutro. Porque tem que ter muita personalidade ali para sustentar tantas estampas. Às vezes fica bonito, fica, mas pode ser cansativo. Eu gostei dessa estampa assim colocada ali. Ficou um ar assim de penteadeira, ficou bem feminino, bem delicado, mas eu não colocaria a estampa do piso. Assim, é um dos meus jeitos favoritos de usar estampa em qualquer lugar, principalmente no banheiro, que é com quadro, que é uma coisa removível. O quadro ficou lindo. Tem gente que questiona o uso de quadro no banheiro. Fala, mas é por quadro no banheiro? Provavelmente esse banheiro não é um banheiro assim de uso intenso, mesmo porque a gente tem livro ali apoiado em cima da caixa acoplada. E o quadro compôs muito bem. A gente tem uma proposta de um ambiente mais artístico. Tem a estampa no piso, que pode ser um adesivo, pode ser um ladrilho,
que pra mim também já tá mais arriscada. No piso eu acho bem complicado usar estampa, assim, porque eu acho que fica muito cansativo. A porta colorida, o espelho ali todo recortado, deu um ar assim do banheiro mais galeria, de repente um lavabo. Eu gosto muito da estampa assim colocada em quadro, porque eu me sinto mais segura, se você enjoar você tira. Essa composição eu gostei bastante. Agora sim, também precisa de muita personalidade. Eu não sei se eu gosto, porque a cor do gabinete, ela já tá bem chamando a atenção. É um gabinete tipo cômoda, com design muito bonito, mas ele tá num verde ali, assim, um verde bem chamativo. E o papel de parede em cima também tá bem chamativo, bem alegre. Eu não gostei, assim, ainda combinado com dourado, eu achei que ficou sobrecarregado. Me conta o que você achou aqui nos comentários, você usaria essa composição? Ficou alegre, mas ficou alegre demais. E falando em alegre demais, essa estampa também é alegre, assim, bem alegre demais, mas ela tá numa coisa que é removível, né, que é a cortina do banheiro. Então, como no quadro, é menos arriscado colocar. Você pode, quando você quer cometer um exagero, falar, não, agora eu vou fazer uma coisa assim muito diferente, muito louca. Tenta não pegar pontos que sejam permanentes, que exijam reforma para você substituir. Aqui, por exemplo, se a pessoa enjoar dessa cortina, é só trocar, se enjoar do quadro é só trocar. Agora no revestimento é mais complicado. E a cortina tá compondo muito bem com um visual todo neutro, né? O piso ali de um revestimento amadeirado. Uma coisa que eu não gosto muito, vou confessar pra vocês, é esse ladrilho que a gente chama de tijolinho, subway, com revestimento preto. Principalmente no banheiro, eu acho que dá um aspecto de sujo. Ainda mais com essa cortina, assim, que vai pegar um lodo ali. Não faria essa composição, mas não achei feia, sabe? Ainda mais com vaso, sempre deu um aspecto de sujo esse banheiro. Ao contrário desse, que já tem um aspecto bem limpinho, bem delicado. Essa estampa que parece um limão, uma laranjinha, ficou bem fresh. As estampas, elas têm isso, de trazer sensações, né? E essa me deu um aspecto, assim, de fresh, de delicado. Esse banheiro talvez ficasse bonito com uma parede branca, porque ele tem uma proposta bem minimalista. A madeira clara, a moldura do espelho preta, mas eu gostei. Não faria, sabe? Achei tão bonitinho o piso ali de hexagonal, pequenininho. Todos os materiais muito bem escolhidos para uma composição minimalista. Precisava dessa estampa, né? Agora esse aqui, gente, é bem assim estampado, um estilo assim bem carregado. Mas reparem que a estampa também está em elementos que não são fixos ali. Tem a estampa no tapete, uma estampa bem marcada no tapete, nas toalhas. Tem uma outra toalha que é apoiada na banheira também com estampa. Agora, se você remover tudo isso, é um banheiro clássico com muitos elementos, mas ele não tem estampa nenhuma. Então é uma estratégia também, se você não quiser arriscar colocar em itens permanentes, coloque estampa, principalmente essas mais românticas, mais florais, que tendem a ficar pesada, principalmente em banheiros pequenos, você pode colocar assim elementos que dê para retirar. Ah, então é isso, gente. Adorei conhecer esses banheiros com vocês. Espero muito que você tenha gostado. Não esquece de me contar o seu banheiro favorito aqui e o que você menos gostou, uma estampa que você jamais usaria. E a gente se vê nos próximos vídeos, ó. Beijo enorme, até a próxima. Tchau, tchau. Thank you.